Câmera. Yeah, Cristina Aguilera. Hi, Cristina. Hey. How are you doing? I'm good. I'm good. We met before today. We did. We're best friends now. So having a very busy day? Yeah. Well, every day is a busy day. You know, it's hard. Whenever you come to such beautiful, you know, countries that you've never been to before, you know, to find free time because you never get it to go explore. But, you know, I squeezed in some free time last place I was in Brazil before I flew here last night. Mm-hmm. And it's so beautiful. I love it in Brazil. I'd love to come back. Rio? Yes. Mm-hmm. Ela disse que tá com um dia super atribulado, sempre quando ela viaja. Tem sempre muito trabalho para fazer, mas que ela quer sempre achar uma brechinha para poder visitar o país em que ela está. Disse que adorou o Rio de Janeiro ontem, quer visitar também alguma coisa de São Paulo. So now, Cristina, I'll ask you some questions of the audience that sent us by email. Ok, então agora eu vou responder alguns e-mails aqui do pessoal, tá, que mandou pra gente. São mais de 2.000 e-mails, é impossível responder a todos, mas a gente tentou aqui responder. Aquele cara que aparece nos clipes de Genie in a Bottle e What a Girl Wants, por acaso é algum tipo de namorado ou apenas amigo? People love, you know, to do like personal questions. That guy in the videos, Genie in a Bottle and What a Girl Wants, is it your boyfriend or just a friend? Just a complete friend. Ryan McTavish is a model. He did the first big video, Genie in a Bottle. Second video was another hired model named Polly. He did What a Girl Wants, but no love connections there. No love connections with the lead men in my video. Okay, ela falou que sem conexões amorosas com os rapazes que participaram dos videoclipes, são apenas modelos e muito amigos. Okay, next question. Many people ask if you have boyfriend, fiancé, or husband. No, I'm a single 19-year-old girl. Wow. So, you know, I'm very focused on my career, so it's really hard to maintain any kind of relationship or personal love life. You know, falling in love, so hard, you know, to do anything about it because, you know, you're constantly busy and you barely meet people, hello, goodbye, you know, you never have a chance to do anything about it. So, you know, I talk about certain crushes, but it's not like I can act on them, so it's crazy. Okay, ela disse que está solteiríssima, uma garota solteira de 19 anos. Ela disse que nessa profissão é muito difícil você manter um relacionamento porque realmente são muitos compromissos. But you fell in love last year, didn't you? Maybe, yeah. Perguntei se ela se apaixonou ano passado, que eu fiquei sabendo. I did fall in love over the past year. It's so weird to be in love. I did fall in love with a very beautiful guy. He was one of my original dancers. He was. We'll see what happens in the future. It's just so hard right now to maintain any kind of relationship with the schedule that I have and the kind of focus that I put into my career to have time for anything else. And being so exposed, it's like you're not allowed to have a private life, you know, with the press and everything. So we'll see what happens in the future. But that's just how it stands right now. Okay, perguntei porque no ano passado ela se apaixonou por rapaz. Eu perguntei quem foi. Ela disse que foi dançarino dela. E disse que what if you said it was kind of weird falling in love? Yeah, it was um pouco estranho se apaixonar. It's weird, it's scary, but it's really beautiful to feel that deeply for someone. You know, you've been in love? Yes. Yeah. You're like yes. No, that was like the first time for me though. Like nobody has done that for me before. So when I fell in love, it was like wow. You know. Ela falou que foi um pouco estranho, mas que é maravilhoso se apaixonar. Ela me perguntou se eu já me apaixonei. Ai, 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 fiquei aqui numa situação delicada. Sim, já me apaixonei bastante, estou apaixonada. Ok, Cristina, stay here with us. Absolutely. E agora a gente fica com um trechinho da nona posição de hoje. Vamos ver então Guns N' Roses voltando à nossa parada com Welcome to the Jungle. Continuo conversando aqui com a Cristina Aguilera, com algumas perguntas de vocês, fãs que enviaram do Brasil inteiro. Estou com uma pergunta da Nana. Cristina, yes.
primeiro falar em português. First em português. O que você acha do relacionamento amoroso entre duas pessoas famosas? A mídia atrapalha? What do you think of the relationship between two famous people? Does the media get in the way? Well, that's kind of what I was touching on whenever I said earlier, you know, it's hard to maintain any relationship. It's because your private life seriously is taken away from you all of a sudden. Everybody wants to know what you're doing, where you're going, who you're going out with, and why you're going out with them, and where's the relationship going to go tonight. It's just a lot of pressure, you know, to have to deal with. And I think dating other artists is a cool thing, is a really cool thing. You know, I mean, there's so many possibilities. It's just so hard to find time to date other artists because you have the same schedule, basically. You know what I mean? So you never have time for each other. But it's cool on that level because you have an understanding that other people don't. I mean, dating other artists is really cool just because they totally understand what you're going through, what you're doing on a regular basis. You don't have to explain yourself twice over. You know what I mean? So yeah. So it's cool to have that sort of relation. Mm-hmm. Eu perguntei como é namorar uma pessoa famosa, o que ela acha de um relacionamento com duas pessoas, entre duas pessoas famosas. Ela disse que realmente tem muita pressão da mídia, que quer saber tudo sobre essa vida privada, onde você vai, se você vai juntar com a pessoa, enfim, tudo que você faz. Mas, por outro lado, é muito bacana porque as duas pessoas têm funções parecidas, funções às vezes iguais, então uma entende a outra, por isso é mais fácil. All right. Ok, now I have to announce the video. Então a gente prossegue com a nossa parada relâmpago, dessa vez para ver um pedacinho do clipe que levou à oitava posição. Subindo 3 degraus, Westlife, If I Let You Go. Especial com a Christina Aguilera, que continua aqui com a gente. Ela está ali num bate-papo ao vivo no site da MTV. Depois do intervalo, a gente continua a nossa conversa com ela e você não sai daí. E você está assistindo o Disque MTV Especial com a Christina Aguilera. Vou fazer mais algumas perguntas que vocês enviaram via e-mail aqui para ela. E daqui a pouco tem a Marina Persson na porta da MTV com fãs, tem muita gente lá embaixo que também vai fazer pergunta para ela ao vivo. So I have here the question of Felipe and Thaís. Pergunta do Felipe e a Thaís para a Christina Aguilera. Como você imaginava o Brasil antes de vir para cá? How did you imagine Brazil before coming here? Well, I was expecting it to be hot, hot people, hot country, hot shopping, but I haven't been shopping yet at all, so I didn't know what to expect, really. I expected it to be really cool. You know, I didn't quite have any specific expectations, but I'm having it. Ela disse que não tinha nenhuma expectativa específica. Ela realmente imaginava país muito quente, com pessoas quentes. Isso aí. Tem outra pergunta aqui da Ana Carolina. Are you surprised that you have so many Brazilian fans? Você está surpresa de ter tantos fãs brasileiros? So many Brazilian fans? Well, I can only hope, you know? I mean, it's so amazing to have, you know, success in your own home country, but then to go to other countries that you've never been to before, foreign countries, and see, you know, kids that can't necessarily even speak your language with posters and doing banners and singing your songs and your lyrics and knowing your name. I mean, that's the most amazing thing. And the reason why I'm even out here, I'm living my dream thanks to you guys. Great. Ela falou que é demais poder realizar esse sonho no país dela, que é os Estados Unidos, e ainda muito mais de poder estar realizando esse sonho em outros países. Ela disse que é muito bacana quando ela vai para um outro país e vê que as pessoas estão cantando a música dela, sabem o nome dela. Ela disse que é para isso que ela está aí, que isso é muito gratificante para ela. Bem bacana. Pretende fazer uma turnê mais longa no Brasil? Do you have any plans of coming back to Brazil for a larger tour with more concerts? I would love to. I would love to. Right now we're in preparation for headlining my own tour in the fall in the States. But we're planning out other possible concert dates as we go along. Nothing's been set in stone yet, but everything's totally in preparation. So I'm sure I'll be back with a full-out concert with my full band, my full entourage of dancers to come out and give a full concert for you guys. I'd love to. Ela disse que quer muito fazer shows por aqui, tudo está em preparação, eles estão preparando shows, uma turnê, e ela adoraria fazer um show por aqui, daí ela vai vir com tudo, com dançarino, com toda
a infraestrutura. E a parada de hoje é a Jato, para a gente poder responder o maior número possível de perguntas para Christina Aguilera. A gente vai ver agora um trechinho do clipe que ficou no sétimo lugar, Silverchair, caindo duas posições com o seu novo sucesso, Emotion Sickness. Com a Christina Aguilera, com essa simpatia de menina e linda, pessoalmente ela é mais bonita ainda. You personally, it's more beautiful, you know? Oh, thank you. E a gente vai responder agora uma das perguntas da turma que está na porta da MTV. E quem está lá com a Marina são as meninas que ajudaram a produção a organizar a bagunça. A Michelle, a Gisele e a Daniela, também a Daiane e a Karen, que vieram especialmente de Florianópolis para ver a Christina Aguilera. Então, fala, Marina! Marina, oi, Cristina! Olha só, tá cheio de fã aqui, gente! Dá uma olhada nisso! Olha! Que recepção! Que bacana! Realmente, nós estamos um povo muito caloroso, fala a verdade. Mas a postura que vai fazer a pergunta agora pra Cristina é a Daiane, que tá... Cristina, olha, né? Muito bem, galera, tem folgadíssima. Mas vamos então a pergunta aqui. Daiane, qual que é a sua pergunta? Hello, Cristina. My name is Daiane. Eu gostaria de saber como você começou a sua carreira. She wants to know how was the beginning of your career. É com vocês no estúdio. Ok. Well, since I've been singing since I was practically out of diapers, it's always been something I'd love to do. So the beginning of my career just started locally, like around my hometown. I would do the national anthem for big sporting events, for the professional football, baseball, and hockey games, and did a lot of political conventions around my hometown. Became known around my hometown as, you know, the little girl with the big voice, basically. So it was kind of like... a hometown thing is how it began and escalated from there with TV appearances, the Mickey Mouse Club, then the Milan soundtrack, some international work, and my record deal later on. And in your town, they used to call you Micro Diva, yeah. Right? Yeah, right. This is kind of crazy, you know, but I don't know. It's you know, everybody knew that I loved to sing, that's for sure. Yes. Então, tá falando sobre o início da carreira dela. Ela começou, ela canta desde que se conhece por gente, né? Desde os 5, 6 anos ela já cantava na cidadezinha dela, que é Wexford, perto de Pittsburgh. That's right. Pittsburgh, right. Yes, I know, everything. Então, ela cantava em convenções políticas, também ela fez um hino para as Olimpíadas ali da cidade. Ela era super conhecida, inclusive lá chamavam ela de Mini Diva. E é o que ela mais ama fazer. Depois disso, ela fez o clube do Mickey, junto até com a Britney Spears, como a gente já falou várias vezes por aqui, com o Justin e o JC do NSYNC, com também a Carrie Russell, do Felicity. Então, and everybody is like, wow, exploding in the showbiz. It's crazy, I know. From the Mickey Mouse Club? Yeah. Yeah, it's really odd how it just happened like that, because while we were on it, it was just like this little TV show, variety show for kids. It wasn't even that big of a show, you know. It wasn't on like cable. It was, you know, you had to subscribe to it, the whole bit. It was just a variety show for kids on the Disney Channel, and but it was a good experience. It was fun. And then all of a sudden, I guess it just had a good casting agent, because you know we've all gone on to do other things, yeah. And there'll be more. I'm sure there was a cast of 20 of us, and you've only heard of about 5. So. Okay. Então, eu estava falando com ela sobre as pessoas que participaram do Clube do Mickey nos Estados Unidos, esse programa de TV, como a Britney Spears, o Justin, a Carrie Russell, do Felicity, e todos realmente agora continuaram, cada um na sua carreira aí no showbiz. Ela falou que tem mais gente lá e que com certeza vão sair aí também, cada um na sua carreira solo. Valeu, Marina. Daqui a pouco eu te chamo de novo, tá ok? Marina, dá um tchauzinho aí pra gente de fora. Olha que loucura lá fora! Ela fica super emocionada, assim como eu. Muito bem, o Disque já está chegando à sexta posição. De novo, é só um trechinho que a gente vê. Quem volta com força total à nossa parada é a Britney Spears com From the Bottom of My Broken Heart.
Britney Spears, eu aproveito para fazer algumas perguntas para Christina Aguilera sobre o seu relacionamento com a Britney Spears. Sabem que as duas são amigas desde a infância. So, Christina, everybody wants to know about your relationship with Britney Spears. You know, like, you do, like, similar work. Wow. Me and Britney Spears. Okay, in the States, you know, this question has really died down a lot, but for all of you out there in Brazil, you haven't been here yet, of course, it's my first time, there is no rivalry between me and Britney Spears. We're good. We're friends. No, she's a cool girl. You know, anytime we see each other at awards or we're either presenting or performing, we always run into each other. You know, our schedules are busy. We don't get to hang out, whatever. You know, we used to be really good friends in the Mickey Mouse Club, but there's no competition at all. You know, if I'm in competition with anybody, it's with myself and improving my own artistry. But, you know, it's just crazy. You know, it's, who knows? Maybe you'll see a duet in the future, but there's no denying anything. You know, the possibilities are endless and they're open, but she's a physical girl, no fighting. But we are two very different artists, and it's just going to take a little bit before everybody, you know, really sees that for sure. Então, ela disse que essa pergunta, inclusive, qual o relacionamento dela com a Britney Spears, realmente é bastante polêmica. Todo mundo faz essa pergunta nos Estados Unidos e como ela está vindo pela primeira vez ao Brasil, ela tem que explicar isso para os fãs brasileiros. Pois é, ela disse que não tem nenhum tipo de rivalidade entre ela e a Britney Spears. São muito boas amigas desde a época do...